tá lá ou é o capitão? Valeu, obrigado. Ele foi abordado. O final foi abordado. Entendi. Beleza. Vamos lá. E é isso aí. Caramba. Eu falei, curto não sabia. Todo mundo na agência lá. Tenente Carvalho Salles. Estávamos em patrulhamento quando o Copom irradiou um sequestro em andamento. A esposa da vítima conseguiu localizar o veículo que estava sequestrado através do GPS e foi nos informando através do 90. Essa informação fez com que deparássemos na região de Perdizes com o veículo, dois infratores e a pessoa sequestrada. Nós fizemos a abordagem, os dois indivíduos estavam armados, um deles conseguiu fugir, um foi preso, a vítima saiu intacta da ocorrência e o infrator foi preso com vida. Uma arma 9mm foi apreendida e o veículo recuperado.